Você sabia que o Lobo Terrível, aquela criatura lendária de Game of Thrones, foi trazido de volta à vida pela ciência? A Colossal Biosciences, uma empresa de biotecnologia, ressuscitou o Lobo Terrível, uma espécie extinta há mais de 10 mil anos, usando DNA fóssil. E não para por aí. A mesma tecnologia poderia ser usada para trazer mamutes e até o pássaro Dodô de volta à vida. A ideia de reviver criaturas antigas está mais perto da realidade do que você imagina. Mas o que isso significa para o futuro da biotecnologia? Estamos prontos para conviver com espécies extintas? O que mais poderia ser trazido de volta?